que o livro de Urântia não foi revelado. Muita gente fala que ele foi psicografado, que ele foi canalizado pelo William Sadler, que combatia esse tipo de trabalho. Mas William Sadler não poderia, ele acompanhou os processos ali de materialização, ele não via a materialização, mas ele suspeitava, no caminho aqui, no decorrer da live, vocês vão entender melhor sobre esse assunto, ele suspeitava sobre como que poderia estar acontecendo a materialização do material. Vocês vão entendendo mais adiante quando eu for destrinchando o assunto. Mas ele não teve permissão de dizer o que que ele achava sobre como poderia ser a materialização. Eu, particularmente eu, suspeito de que ele já tinha encontrado o motivo, a forma de como acontecia a materialização. Por isso que os reveladores, sabiamente, falaram para ele, ó, você está proibido de falar. Mas não proibiram ele de falar como não aconteceu. Por isso que eu citei aqui. O Dr. Sadler confidenciou ao grupo de ministros que ele tinha despendido grande número de anos procurando descobrir explicações naturais para o que ele tinha estado observando sobre o livro de Urântia e a forma que ele era entregue e o contato falava com ele. Tinha feito uma consulta com Sir Herbert Wilkes, um distinguido cientista e explorador que tinha interesse em fenômenos psíquicos, também contratara Howard Thurston, um mágico profissional que era conhecido por sua habilidade para desmascarar psíquicos e médiuns fraudulentos. Todos os peritos, não foram só esse, o Dr. William Sadler, pelo caráter que ele tinha, ele caçou vários e vários profissionais que eram especializados na mesma coisa que ele, desmistificar esses falsos médiuns, para poder entender se aquilo ali não estava sendo uma tramóia e ele estava caindo na tramóia. Então ele tentou de todas as maneiras. Todos os peritos de fora que foram consultados concordaram que os fenômenos associados com a personalidade de contato, que era o ser adormecido, vamos falar sobre ele um pouco mais adiante, não eram classificáveis como as conhecidas, assim chamadas, atividades psíquicas, tais como escrita automática, telepatia, clarevidência, transes, mediunidade espírita, canalizações, nem qualquer perturbação psicológica, tal como divisão de personalidade. Ou seja, nenhum desses meios foram usados para poder se construir o livro de Urântia.